com 74 mil calotes diários nas estações do BRT do Rio de Janeiro, que resulta em um prejuízo de R$300 mil para o sistema. O interventor Luiz Alfredo Salomão decidiu testar uma medida de engenharia para coibir a invasão. A Comissão de Intervenção do BRT alega que uma das maiores ameaças à sustentabilidade do modal BRT é o alto índice de calotes no sistema, em decorrência da decisão do prefeito Marcelo Crivella, que decidiu enfrentar esses e outros problemas de infraestrutura e operação do sistema. A intervenção no BRT, decretada pelo prefeito Marcelo Crivella em 29 de janeiro, mobilizou diversos órgãos da prefeitura, entre eles a Secretaria de Conservação e Meio Ambiente, a Seconserma, que realiza obras de um projeto piloto na plataforma do módulo parador da estação de Mato Alto. Cuja finalidade é proteger os passageiros tem sido usada de forma recorrente por quem quer fraudar o sistema e não pagar a tarifa. Fora da área de embarque, o beiral é usado pelos caloteiros para acessar os ônibus. A nota da Comissão de Intervenção explica que as obras em Mato Alto são mais um esforço no combate à invasão das estações por pessoas que, além de não pagar a passagem, tomam a frente dos pagantes esperando o ônibus do lado de fora da porta da estação. Este comportamento retira do sistema recursos necessários à melhoria da operação, como a manutenção e a compra de veículos articulados para reduzir a superlotação. Por isso é tão importante combater a invasão e o vandalismo. A primeira fase do projeto piloto, explica a comissão, é a demolição do beiral que liga a estação ao ônibus, onde fica parte dos caloteiros. É importante ressaltar que, nesta fase da obra, os passageiros estão utilizando temporariamente outra plataforma para embarque ou desembarque. Ainda explica que a medida faz parte de um conjunto de ações voltadas a coibir a evasão do sistema. Não há previsão para o fim dos esforços no combate aos calotes. Eles envolvem também uma ação intensa das secretarias de ordem pública e de fazenda, além da guarda municipal e da polícia militar. Em março de 2019, a Seconserma ficou de concluir as obras de demolição, passando em seguida a de sinalização para orientar os motoristas. A previsão para o término dessa etapa é no dia 29 de março de 2019, quando serão decididos os próximos passos, explica a nota. A
retirada do beiral, o ônibus acaba ficando distante da plataforma, criando um vão entre o veículo e a estação. Essa é uma questão que deverá ser observada pela prefeitura. Impedir que a luta contra o calote cause um problema adicional de segurança para os usuários do sistema. A administração do BRT é alvo de uma intensa disputa judicial há quase 2 meses. A prefeitura decidiu intervir no sistema em ato do prefeito Crivella no dia 29 de janeiro de 2019 por um prazo de 6 meses. A intervenção nos argumentos da prefeitura se deve à baixa qualidade na prestação do serviço e em cumprimento ao que está previsto no contrato, que dá ao poder concedente a possibilidade de intervir caso o serviço não seja prestado com eficiência. Para assumir a administração do consórcio Luiz Alfredo Salomão, graduado em Engenharia Elétrica pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Salomão foi deputado federal pelo Rio de Janeiro. Afirmando que o ato administrativo de afastamento do presidente do consórcio não trouxe elemento determinante de sua validade, qual seja a adequada motivação, a juíza Alessandra Tuveson, da 8ª Vara da Fazenda Pública, derrubou liminarmente o ato que afastou o presidente do sistema BRT do Rio de Janeiro. A medida atendeu a pedido da defesa do consórcio. A intervenção, entretanto, foi mantida. Poucos dias depois, no entanto, a própria juíza Alessandra Tuveson reviu sua decisão e confirmou o afastamento do executivo Jorge Dias da presidência do consórcio BRT do Rio de Janeiro. A magistrada afirmou na nova decisão que a autoridade do interventor, o engenheiro e professor Luiz Alfredo Salomão, deve ser reconhecida sobre a gestão do consórcio de forma exclusiva durante os 5 meses que faltam para o término da intervenção. Em março de 2019, a Prefeitura do Rio de Janeiro informou que as 3 concessionárias de ônibus que constituem o consórcio BRT, Internorte, Santa Cruz e Transcarioca, decidiram que não iriam reconhecer a decisão judicial que manteve o afastamento do executivo Jorge Dias da presidência do consórcio. Seguinte, 14 de março de 2019, o consórcio BRT Rio publicou nota questionando medidas tomadas pelo interventor do sistema. Entre principais críticas estavam a ausência de resultados efetivos e de um cronograma de ações com prazos definidos, o que foi rebatido pelo interventor também por meio de nota no dia 15 de março de 2019. We'll be right back.
19 de março de 2019, o interventor Luiz Alfredo Salomão informou a nomeação de novos representantes legais para o consórcio. Defesa do consórcio operacional BRT, Bernardo Fonseca, criticou a decisão da prefeitura de retirar o beirão. Segundo sua declaração, a segurança dos usuários pode estar ameaçada. Eles estão fazendo um laboratório com o sistema funcionando. É a vida das pessoas que está em risco. Não se faz isso com um sistema complexo e tão importante para o carioca.